Na tarde e noite desta quarta-feira, dia 28 de novembro, os novos gestores de Bacabal foram diplomados e empossados nos cargos de prefeito e vice-prefeito. Desafia o nosso peito à própria morte. A primeira solenidade ocorreu no Salão de Júri do Fórum da Comarca, onde reuniu diversas autoridades e populares. Tendo em vista a proclamação dos resultados das eleições do dia 28 de outubro de 2018, foi expedido o diploma e nesse ato eu estou formalizando a diplomação da vice-prefeita de Bacabal ao cargo da senhora Graciete de Maria Trabucci Lisboa, ao cargo de vice-prefeita de Bacabal. Eu, Jorge Antônio Salles Leite, no uso das atribuições conferidas pelo artigo 215 do Código Eleitoral, tendo em vista a proclamação dos resultados da eleição do dia 28 de outubro, foi expedido o diploma, né, ao cargo de prefeito, eleito pela coligação Bacabal em primeiro lugar, por ter obtido 23.355 votos, conforme a ata geral das eleições. Nesse ato, declaro proclamado, diplomado, prefeito de Bacabal, Edvan Brandão de Farias. Quero dizer para a cidade de Bacabal, assumo hoje a responsabilidade muito grande, mas com amor, com muito carinho, que nem preguei na minha campanha. Dizer a Bacabal, me sinto feliz em ser hoje diplomado e pouco mais, às 6 horas, vamos tomar posse do município de Bacabal. E dizer para a sociedade bacabalense, fique tranquilo, vamos fazer uma boa gestão, porque nós somos uma permissão de Deus na prefeitura de Bacabal. Um sentimento de muita felicidade e certeza de trazer alegria para o povo de Bacabal, porque sou filho desta terra e com muita responsabilidade vou cuidar da minha querida cidade. Olha, primeiro, a alegria é muito grande, né, de ver que Bacabal está tendo a oportunidade de ter um prefeito que tem compromisso com a cidade, que tem compromisso com a população e que vai resgatar a dignidade do nosso povo. A missão do Edvan é muito grande. É de ser um prefeito hoje, na verdade, legitimado pela população de Bacabal. Mas é um prefeito de todos os bacabalenses, os que votaram, os que não votaram. E esse é o maior sentimento dele, de gratidão. E eu tenho certeza que Edvan vai fazer a grande transformação que o povo de Bacabal esperava por muito tempo. E com a sua vinda agora para a prefeitura, legitimado pela vontade popular, será o prefeito do povo de Bacabal. Porque o prefeito Edvan Brandão, junto com a vice Graciete, junto com o senador João Alberto, com o deputado federal João Marcelo, com o deputado Aloysio, com as pessoas que querem o bem de Bacabal, ajudarão o nosso prefeito Edvan a tirar Bacabal dessa situação que se encontrava crítica e que agora nasce uma nova esperança, né, de dias melhores, de ver a população respeitada, de ver as crianças respeitadas, os idosos, as famílias bacabalenses. E é isso que nós queremos, a nossa luta, o nosso compromisso com a cidade de Bacabal é ajudar o prefeito Edvan Brandão a dar de volta ao povo de Bacabal
o respeito, a dignidade e o bem-estar, para que a gente possa novamente se orgulhar de viver numa cidade que amamos, que gostamos e que está sendo tratada bem. O período eleitoral foi um período difícil, conturbado, foi uma eleição municipal acumulada com uma eleição geral. Isso foi um fato desafiador para o Ministério Público, para a Justiça, mas foi um sucesso o pleito. E agora concluir esse processo eleitoral, o que se avizinha são desafios. Responsabilidade, compromisso, o prefeito, a vice-prefeita diplomados hoje terão o compromisso com a sociedade de governar para todos, independente da matriz ideológica ou política, e abraçar a cidade e encarar os desafios que estão presentes, que são visíveis no nosso cotidiano. O processo eleitoral, a justiça eleitoral, ela agiu de forma sempre procurando a imparcialidade e a justeza nos seus atos. Chegamos ao fim do processo eleitoral de forma exitosa, né? As eleições correram de forma tranquila. O eleitor pôde exercer o seu direito ao voto, sufrágio universal, indo à urna e depositando a sua vontade. Desejamos sorte, sucesso e que Deus abençoe a gestão eleita.